Quando ele disse, destruí esse templo e eu reedificarei em 3 dias. Mas estava a aludir precisamente à sua ressurreição. Então tem esse sentido que eu entendo, portanto, a referência ao templo e a atitude de Jesus parece assim um bocado violenta, mas na realidade é o zelo pela casa do Senhor que o devorou. Jesus agia em conformidade com o que dizia e as pessoas naquele tempo diziam uma coisa e faziam outra. Neste momento também é um bocadinho assim, mas acho que devemos mudar isso. Como anunciadores da palavra de Jesus, somos por vezes os verdadeiros anunciadores da palavra, ou por vezes seremos também vendilhões? Nós só poderemos transmitir a palavra que Jesus nos anuncia às nossas crianças da catequese se nós próprios vivermos. Há muita coisa má no mundo e um cristão deve ser capaz de olhar para aquilo que está mal e tentar mudar e dizer que está mal, mesmo que seja incómodo, para, como Jesus foi incómodo para os vendilhões, e tentar torná-lo mais à medida daquilo que é o ideal cristão. Se fosse hoje também fazia isso, se cá também em locais próprios de culto, mas mais em relação ao nosso coração, porque nós somos o templo do Espírito Santo e o nosso coração é o templo. E portanto o que ele iria fazer ao meu coração e ao coração se calhar de muitos é exatamente zangar-se, tirar tudo o que está cá mal, e por isso, foi por isso que ele veio, morreu e ressuscitou. Também nós, durante portanto, este período de quaresma, este período de, que é um período especial de crescimento interior, também nós tentamos ir arrancando e tirando, matando o homem velho que está dentro de nós e renovarmos interiormente. Jesus vive esta Páscoa como que querendo substituir o Templo de Jerusalém. O que se fazia no Templo de Jerusalém estava já esgotado. Então Jesus propôs-se a si próprio. Se os homens se quiserem encontrar com Deus, é na pessoa de Jesus que os homens se encontram com Deus. É no sacrifício de Cristo que os homens são perdoados. É na sua Páscoa que existe a remissão dos pecados e há salvação para todo o mundo.